Pega aqui, acho que eu já limpei. Vai virar ele comigo. Oi, meu povo, tudo bem por aí? Tudo na Santa Paz? Espero muito que sim, aqui estamos todo vapor, gente. Olha, vocês acabaram de ver, né? A pessoa que já começou a ouvir trabalhando, sem nem falar com vocês. Gente, eu estou tentando aqui, ó, fazer uma gambiarra. Pois é. Eu não quero ficar aqui assim, exposto aqui no chão, sabe? Eu queria que o pé de limão... Ah, tá. O que é que você está fazendo, Jaqueline? Eu acho que vocês já estão sabendo de tudo. Gente, lá, ó, vocês estão vendo? É um pé de limão. Dois, na verdade. Aquele caipira e o limão taiti. E eu vou plantar eles ali, porque eu quero que quando abra o portão, dê de cara com uma frutífera, sabe? Em vez de dar de cara com esse murão aqui, fica assim, o concreto gritando, ei, tô aqui! Isso aqui adora o mato, né? Não gosto de concreto. Se eu pudesse, mas a vida é assim. Tá bom, bora lá. Então, meu povo, eu vou fazer isso aqui, ó. Tipo, tirar o fundo, abrir ele do lado, que aí eu entro com o pé de limão. Vocês acompanham aí, tá bom? Bora lá. Guilherminho, Gilbertizinho, Rodrigo. Ai, adivinha o que aconteceu, meu povo? Sentimos um fedorzinho e aí descobrimos que tinha um rato morto no forro em cima da nossa cama. O Rodrigo tá na missão e as crianças também de limpar o forro. E aí eu tô na missão de mudar esse pé de limão, porque a raiz dele tá muito exposta, sabe? Ele tá lavando o quarto agora. Aparece aqui, vida. Não, o povo vai dizer que você tá aí sentado e eu tô trabalhando. Oi, tudo bem? Se abaixa, tá especial. Tô na missão ali no quarto ali. O BOzinho que deu lá, tô tentando resolver. A pouco eu volto. Ai, consegui, meu povo. Bora lá. Entendeu? Jaqueline do Arame Invenções. Ai, criativas. Acho que encheu, né? É que a pessoa tá trabalhando com a mão, tudo junto, misturado. Gente, esse é o limão siciliano e esse é o nosso limão galego, aquele limão caipira. Olha, meu povo, como é que tá? Ai, gente, torçam aí por mim que dê certo o nosso transplante, né? Aquele limão tem uma raiz bem profunda, gente. Então, pra transplantar limão... É difícil, porque você corta a raiz dele, quebra. Então, meu povo, agora vamos esperar nosso limão fazer sua parte, né? Eu já fiz a minha. A natureza agora vai trabalhar para ajudar a gente, em nome de Jesus. Pessoal, aqui eu plantei minhas galinhas.
Judite e Marta Medeia. Então, aqui em casa, quando vocês chegarem aqui, vocês vão ver dois pés de bananeira grudados. Eu plantei as minhas galinhas. Uma ideia aí, ó. Quando você tiver um bichinho bem querido, faz isso. Planta uma árvore frutífera em cima dele para ele, ó. Se você não comer, os passarinhos vão comer a fruta e vai espalhar eles aí, ó, por muitos e muitos anos, tá? Passa de um momento triste, uma felicidade para o futuro, tá bom? Tá horta, né? Já plantei aqui a romã, mostra aí, vida. Nossa romãzinha aqui, ó. Aqui será nossa horta, tá? Ainda tem muita coisa para começar. Mas a gente tá engatinhando aos pouquinhos, né, vida? Gazinho, que o bicho tá... tá. Ah, porque a casa precisa, pede muita atenção nossa, então aqui eu quero chegar rápido, sabe? Mas tá devagar, mas a gente vai começar, a gente já começou, o importante é isso, né? Temos um espaço, quem não tem espaço é que é o problema. Ê, meu povo, tava lá plantando, né, as meninas, que nem eu falei, né? E não posso deixar de mostrar, né, gente? Olha como é que tá nosso quintal ainda. Gente, todo mundo já entrando nos seus devidos lugares, tá? Nosso pezão de pé lindo, maravilhoso, tá aqui. Eu tô no escuro, ninguém tá me vendo. Aqui ficou assim o nosso pé de limão, né? Já botei ali umas plantinhas ali embaixo para ele dar umas florzinhas, né? Porque aí... quando as pessoas entrarem lá no portão lá, ó, aí dão de cara com esse concreto aqui. Eu quero me livrar dessa coisa assim, tipo botar um verde aqui, sabe? Uma planta. Então é isso, meus amores. A galinha acabou de pôr. Meus amores, obrigado por tudo. Uma abençoada semana para vocês, tá? Deixa eu ficar no sol para vocês me ver, mesmo assim... ai, meu Deus, assim. Ficaram tontos? Não, né? Meus amores, uma abençoada semana para vocês, tá? Que o Espírito Santo continue, porque eu sei que tá no lado de cada um de vocês, tá? Muito, muito, muito obrigado pelo carinho de vocês comigo e toda a minha família. Dá like aí, ó. Compartilha essas ideias que eu tô fazendo aqui e vai ter muito mais aí com pessoas que gostam desses detalhezinhos, assim, de mudança, né? Casa nova, pendência agora, né? Para os íntimos. Quem vai que alguém quer conhecer Pinda através dos meus vídeos aí? E vocês continuam aí comigo, os que já estão, os novatos, sejam muito bem-vindos. E até o próximo vídeo, meus amores. Muito, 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 muito obrigado por tudo, por tudo, por tudo. Tchau. Aqui é assim, uma entra e a outra sai e Todinho fica só olhando, admirado. O que que elas tanto gritam? É felicidade, Todinho. Quando elas põem ovo, elas ficam felizes, sorrindo. Gargalhando.